mercado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Vamos falar de viola. A arma de que vivemos e das coisas que fazemos, de aluno e de escola, chuteira e jogo de bola, de passadiço e pinhão, de fusca e de caminhão, de vintém e de cruzado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. O que você admira? Mulher bonita, vestido feito de chita, a cor igual a safira, fungo e macambira, angico, torto e pinhão, no fumo no ribeirão, rio descendo embalado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. A terra, terra ficando molhada, pré a correr na latada, barraca no pé da serra, formiga fazendo guerra, peba catucando o chão, sapo cantando canção, depois morrendo afogado. É quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Repentista, é um amigo e grande artista, marechal maior da rima, no Burdão na terça-prima, a terça-prima o Burdão, domina com perfeição, violão bem afinado, isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Laurentino, o ídolo de Amazã, de tardezinho de manhã, Deus coloca em meu destino, vem bom desde de menino, o menestrel do sertão, herói dessa região, adeus, pois ele, por ele obrigado, isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Pai e família educado em um cavalo montado, corre pelas matarias, admira as poesias, pega boi e bota no chão, é negro, mas é irmão, e amazã com todo o agrado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Vicente Barra Pesada é um grande apologista, só não ouve o repetista, se não tem de madrugada. Os dois são pai de zoada, gostam desta profissão, vamos dois passar carão, chegando tá bem pagado, isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão.